Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos, eu sou o Edu Oliveira e esse é o canal Garagem 596. Bem pessoal, bora para mais um vídeo aqui no canal. E antes de começarmos, eu queria pedir a você que não é inscrito no canal, se inscrever e deixar um like nesse vídeo, beleza? Isso é de graça e ajuda muito o canal a crescer. Agora sim, bora pro vídeo. Bem, hoje nós vamos mexer um pouco na barcona, vamos mexer na parte do sonzinho, vamos fazer aí uma parte de medidas, né? Pra gente tirar, ó, toda suja, aí cheia de folha. Isso depois eu tenho que dar uma limpada nela, mas tá aí, de manhãzinha. E o que a gente vai fazer nela hoje? Seguinte, é uma coisa simples, mas muito importante. A gente está fazendo o som da Blazer, certo? Aos pouquinhos, mas estamos fazendo. Então eu precisar o tamanho dessa mala aqui para fazer o corte da madeira certinho. Então o que eu vou fazer? Eu comprei umas folhas de cartolina, tá? Podia fazer isso com papelão, jornal, qualquer outra coisa? Podia, tá? Mas eu quis comprar umas cartolinas, fita adesiva, fita crepe, tá? E caneta. Então hoje nós vamos tirar um molde da mala da Blazer para poder fazer o som dela legalzinho, tá? Porque eu preciso ter uma ideia mais precisa de quanto tem aqui de tamanho, de quanto eu vou usar na madeira, tá? Eu já vim aqui, já tirei as medidas, mas depois que eu fui passar as medidas para o papel, essa parte aqui, por exemplo, ó, esse ângulo aqui, ele não ficou muito legal, tá? Então ele ficou uma quina daqui e daqui. Então eu precisar esse ângulo aqui, esse corte aqui, né? Para eu já trazer a madeira. Então eu quero tirar pelo menos o molde daqui, do fundo e aqui também, dessa parte aqui, tá? Então vamos fazer isso, vamos fazer com cartolina. É uma coisa que eu nunca fiz, vou tentar fazer agora a primeira vez. Já me disseram que é só esticar a cartolina e juntando elas com a fita crepe e depois marcar com a caneta em cima e cortar. Tá, esqueci de trazer a tesoura, vou lá dentro pegar a tesoura. Mas basicamente me falaram que é só isso. Ah, e aqui, quando eu for colocar a cartolina para cá, eu não posso fazer esse recorte agora. Eu tenho que fazer ela inteira aqui e depois ir cortando ela aqui na lateral, né? Bem, não sei se isso vai sair boa coisa, mas vamos tentar fazer. Então, vou lá dentro pegar a tesoura rapidinho e a gente já monta isso daí. Bora lá. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, and I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done, but what's the point of living it? Bem, pessoal, então tá aí, ó. Primeira parte concluída. Ficou certinho aqui, ó.
certinho o corte. Ali no fundo eu não estou muito preocupado não, porque eu vou fazer uma caixa, ela deve vir aqui mais ou menos. Então a parte do fundo não tem problema. Depois eu vejo o tamanho da caixa e diminuo aqui, né? Mas aqui também, ó, ficou bem legal, bem certinho, tá? O corte aqui também, ó. Então agora eu já tenho um molde para eu poder fazer o fundo, né, o acabamento de fundo do som, tá? E vai ser uma madeira fina, não vai ser madeira grossa não, vai ser uma madeira bem fininha. Vou encapar, ainda não sei de que eu vou encapar, mas vou encapar para dar um acabamento bacana. Agora a lateral é que pega, porque aqui a cartolina é muito mole para eu colocar ela em pé, né? Aí eu achei isso aqui lá em casa, ó. Achei um papelão, uma caixa de papelão. Só que ela também é muito grossa, olha isso. Essa caixa aqui, ela é muito grossa. Ela é caixa dupla, tá vendo? E aqui tem essa curvatura aqui, ó. Tá vendo? Essa curvatura aqui, ó. E eu queria fazer ela bem certinho. Não sei se eu vou conseguir, tá? Então vou tentar fazer com o papelão, tá? Trouxe já a trena aqui para medir. Trouxe uma fita isolante porque eu dei mole ali quando o carro parou, não ligou. Eu fui no módulo. Eu vou mostrar para vocês depois, mas eu vou consertar ainda nesse vídeo um mole que eu dei e é perigoso. Então eu vou tentar fazer agora essa parte aqui lateral com o papelão. Então bora lá, vamos ver se vai dar certo. Bora. Aí pessoal, cortando papelão, ó, tão duro que ó, quebrou a tesoura. Vou lá dentro ver se eu acho uma laminazinha. Assim não dá não. Vamos lá, vamos continuar. Driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night if that's just what I gotta. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? I'll just breathe in. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH. Bem pessoal, então ó, segunda parte não deu muito certo, tá? Papelão é muito grosso. Eu tô com a lâmina curta aqui também, pequena. Essa maior aqui também tá bem curtinha. Já quebrei minha tesoura. Então essa aqui não deu muito certo não, mas já deu para eu ter aqui um pré-molde, né? Porque eu quero ele inclinado aqui assim, ó. Eu quero que ele fique inclinado, tá? Mas aqui ficou curto, ó. Eu tinha que cortar mais para cá. Cortei curto aqui. Tá vendo? Aqui o fundo, ó, deu certinho.
tá? E o sol tá batendo, não tá dando para gravar direito mais, tá? Mas essa parte aqui não ficou legal. Então eu vou parar por aqui, vou tentar pegar um papelão um pouquinho mais fino, tá? E outra coisa, agora eu vou resolver um probleminha ali, ó, sério, muito sério, tá? Que eu acabei vindo mexer à noite com a lâmpada do celular, a luz do celular, e descobri uma coisinha bem séria. Bem, esse carro parou de funcionar, né? Esse carro não parou de funcionar, não tá ligando. E eu tenho 3 desconfianças, né? Fusível, pode ser mau contato na bomba do relé, no relé da bomba, ou a própria bomba pode ter queimado. Mas aí eu vim aqui à noite e falei, peraí, deixa eu ver esse módulo aqui, que o módulo estava dando problema. Um tempo atrás, depois parou. E olha o que eu descobri. Eu coloquei a capa, coloquei o módulo aqui, certo? É chapa com chapa, e olha o mole que eu dei. Aqui. Isso aqui é o fio positivo. Tá descoberto. Tá vendo? Eu deixei ele desencapado. Então se isso aqui pega aqui, ele tá sem bateria agora, mas isso aqui do nada pega aqui, ou a chapa do módulo encosta aqui onde tem negativo e esse fio encosta aqui, já era. Queima o módulo e aí é um dinheiro que vai pro saco. Então agora eu vou... Pera aí. Deixa eu fazer isso rapidinho. Colocar vocês aqui. Pegar aqui a fita. Acredito que eu dei esse mole. Isso aqui é bem perigoso. Fechar um curto aqui. Acho que o pior que pode acontecer, pegar fogo não vai, né? Porque tem fusível. Mas queimar o módulo, né? Pronto. Agora sim, fio positivo isolado. Tá vendo? Tá vendo? É assim. A gente faz em casa, beleza, mas sempre conferindo antes de finalizar. Tá? E é isso, então. Acho que fechamos isso aqui com saldo positivo. Pelo menos conseguimos fazer aqui em 100% o fundo, né, da mala de som da Blazer. A lateral ainda não conseguimos. Esse papelão é muito grosso e essa cartolina é muito fina. Então eu tenho que achar um meio termo. Vou limpar essa sujeirada que eu fiz aqui e vou ficando por aqui também. Então, deixa eu finalizar aqui. Quem não é inscrito no canal, se inscreve, deixa um likezinho e até o próximo vídeo. Valeu!